Na coluna de hoje, o médico Odair Albano fala sobre os riscos dos energéticos misturados às bebidas alcoólicas. Bom dia, doutor Albano. Bom dia, Walter Sena. Bom dia, amigos. Hoje eu vou falar sobre energéticos. Presença constante nos bares, nas casas noturnas, que são misturados a bebidas alcoólicas. O que tem no energético? Cafeína, que é um estimulante do sistema nervoso central e do sistema nervoso autônomo. Muito açúcar. Isso para aumentar a energia, mas por isso também causa muita sede. Tem aminoácidos e tem vitaminas, normalmente do complexo B. E um pouco de água com gás, corantes e essências. É isso que é um energético. O que o energético faz no corpo? Na boca, ele faz um efeito estimulante já naquelas terminações nervosas da língua. No cérebro, como eu falei anteriormente, ele funciona como um estimulante. A cafeína inibe a adenosina, que é um hormônio relacionado ao sono. Então, ele desperta o indivíduo. A vitamina B combate o cansaço e a taurina aumenta a disposição, a atenção e o foco. Mas tem alguns problemas. A cafeína pode causar tremores, inclusive na pálpebra, irritação do estômago, azia, estimula o coração, pode aumentar a pressão, altera os brônquios pulmonares, há uma dilatação, aumenta a quantidade de urina e você perde mais água e sódio. Então, a cafeína traz efeitos deletérios ao organismo. Bom, e quando você junta energético com álcool? Aí você precisa tomar cuidado. Ele é usado para reduzir o sono e o cansaço causado pelo álcool. Só que os energéticos aumentam a sensação de prazer proporcionada pelo álcool, mas eles diminuem a percepção sobre o teu estado de embriaguez. Você pensa que está bem, mas na verdade você não está. A mistura provoca o aumento da impulsividade e a falsa sensação de que você está bem. Mas você tem prejuízo na reação visual e na própria coordenação motora, podendo com isso reduzir muito a percepção dos reflexos e aí você se expor a riscos, inclusive de acidente. Então, não é adequada a mistura de bebidas alcoólicas com energéticos. Não havendo mais para o dia de hoje, eu me despeço. Até a próxima semana.